waiting. For what? Still have a chance. The Wits End had one of the teams, but this is a job for 47. Why did you do this? Do not end my talent to you. Take the girl and run. Yes. Terminus Hotel, room 899. So I asked my bird the question, Holmes, and the answer came back in the shape of a name. Blake Dexter. An arms industry VIP who seems to have taken a special interest in your girl. Dexter occupies the Terminus's top floor, and his thugs have the place sealed off tight. Still, a man of your skills and resources should be able to find several access points. Good luck, Holmes. Fala, meu povo! Nose aqui outra vez, e sim, galera, com mais um vídeo pra vocês hoje com Hitman Absolution. Mais uma vez a gente vai continuando a série e terceiro episódio, né, velho? Com certeza esse jogo vai ficar muito mais difícil a partir de agora. A dificuldade desse jogo é realmente muito alta, velho, apesar que a gente não acredita, né? Mas é bem alta, nossa, velho. Eu começo com 6 balas de 38, vai se fuder, que merda. E a gente vai continuando aí. Vocês viram que no episódio passado a gente entregou as nossas armas pra aquele maluco que tem as informações. Esse mesmo que acabou de falar pra gente que alguém que tá interessado na garota Victoria está no hotel. Hotel Terminus, deteriorado. Parece ser no final do século XIX, deve haver várias entradas. Parece que a gente tem que chegar até o topo do hotel, né? Parece que é isso que a gente tem que fazer, chegar até o topo pra encontrar esse tal de Blake Dexter. Deixa eu ver o que mais temos. Então só tá falando a mesma coisa, né? Bom, eu não sei se dá pra gente entrar simplesmente pela porta da frente. Ó, parece que tem já um maluco ali. Vamos ver o que, que a gente encontra, né? Aqui é a porta da frente do hotel. Tá, já é uma missão que eu já não tenho tanta desenvoltura em fazer como foram as outras duas, né? Que eu já tinha feito mais vezes e eu lembrava mais. Invadindo. Já estamos invadindo? Sério? Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui, né? Tá. Como é o sistema aqui? Olha só, velho. Dá pra gente subir já por aqui. Bom, já não era, né? Já não era o ideal. Parece que tem gente aqui. Vamos pegar essa chave inglesa. Não sei. Não sei quem é, velho. Não sei. Eu tenho que chegar até o ponto máximo, né? Vamos ver se a gente dá uma observada nos movimentos. Parece que ele foi pra lá. Parece que tem dois tipos de pessoas aqui. Um que é para esse cara de chapéu, que parece ser um funcionário, um vigia. E o outro que é como se fosse uma galera da manutenção. Deixa eu ver aqui se... Deixa eu ver aqui se a gente vai ter algum problema. Bom, se ele vier aqui, a gente tem que pegar ele quanto antes e colocar no lugar, né? Deixa eu ver qual o caminho que ele vai fazer. Parece que o outro não vai ver, não. A gente vai conseguir pegar ele de boa. Atacar. Beleza, desmaiar. Desmaiar tá ótimo. Eu posso quebrar o pescoço também, mas desmaiar já tá bom demais. Nossa, o outro maluco pode ver a gente ali, velho. Arrasta o maluco logo, velho. Arrasta, porra. Bom, a gente já pode pegar o disfarce dele. Primeiro a gente tem que saber um lugar pra colocar ele, né? Bom, parece que aqui vai ficar de boa, velho. Vamos pegar o disfarce. E agora a gente já...
Arrasta, será que dá pra jogar ele lá dentro? Descer não, né? Então foda-se, beleza. Já estamos disfarçados, ou seja, só os guardas vão saber que é a gente. Ou seja, esse cara aqui a gente não precisa nem se disfarçar. Olha, pelo menos agora a gente já tem dois revólveres, não, né? Um só. Vamos colocar aqui, vamos ficar de boa. Vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. Ele fica toda hora vindo aqui nesse negócio, né? Esse cara me parece ser um inocente, não sei se vale a pena a gente querer... Não sei se vale a pena a gente querer... matar os inocentes, né, velho? Vamos ver se dá certo aqui. Espiar. Bom, vamos sair. Parece que não tem ninguém aqui. Já demos uma subida e parece que tem um checkpoint. Esse cara também é da manutenção, né? Então é de boa. Vamos pegar o checkpoint. Que a gente já volta daqui, né? Tem mais um disfarce aqui que eu não sei qual que é. É o mesmo? Não, parece que é também algum funcionário. Mas já tem um funcionário ali, né? E a gente tá com pouco instinto. Então vai ser difícil a gente passar por ele. Já aquele ali... Ó. Aonde que a gente tem que ir certinho, velho? Será que esse cara aqui é da manutenção, ele vai me reconhecer ou ele é outro tipo? Parece que tem um elevador aqui. Vamos ver. Tem como chamar esse elevador não, velho? Beleza, vamos ficar de costa aqui. Daqui a pouco o elevador chega. Espero que a gente não tenha problemas, né, velho? Opa, chegamos. Parece que não vai ser tão difícil quanto eu pensei. Esse cara tá me olhando demais. Entra no elevador, caramba. Ufa, que susto. Pensei que os caras iam me ver. Pensei que o elevador ia dar merda, velho. Mas por enquanto tá tranquilo, né? Bom, ele mandou a gente descer, né? Um andar. Tá, parece que a gente tá no covil aqui, velho. Bom, ele falou pra gente descer, agora como? Será que essa moça aqui consegue me... Pô, ela não falou nada comigo, tá bom, né? Chave inglesa por extintor. O que é que tem aqui? Tem um disfarce aqui, velho. Vamos ver aqui. Disfarçado de quê? É o mesmo disfarce. Nem precisava, né? Chave inglesa por chave de fenda. Tá. Eu queria mesmo mais instinto, né? Mas não tem como, parece. Que é isso? Rolo de filme. É só um colecionável. Tá, por que que ele falou? Vamos ver se tem alguma... Olha, parece que dá pra gente vir por aqui, ó. Vamos ver. Vamos espiar. Não parece que não tem... Bom, vamos sair logo. Parece que não tem ninguém. A gente tá em um banheiro. Caramba, velho.
Eu acho que não tem ninguém pra matar, não, nesse episódio, mas tudo bem. Dando aquela subiadinha básica. Escada da suíte, fortemente vigiada, abordagem direta a imprudente. Alarme de incêndio, distração barulhenta. Talvez se eu for lá então eu consiga, velho. Até que tá aí. Que isso? Entrar na cena de crime desperta suspeitos, devo ser cauteloso. Tá, esse aqui tá com cara de que... Como que eu vou então? Aqui é um quarto normal, cara. Quartos privados, prosseguir com cuidado. Tá, velho, eu preciso dar um jeito, velho. Parece que tem uma escada aqui, dá pra gente atravessar. Vai logo. Vai, porra. Beleza. Agora a gente tem que saber aqui direitinho. Subir. Olha lá, o Hit mandando uma de Nathan Drake agora, hein? Que mais? Atravessar a janela ou passar a janela? Passar a janela. Quase que me viram, hein? E aqui, não dá pra... Velho, vai dar uma merda do caramba isso, hein? Vamos ver se dá pra gente ir de boa. Isso pode dar uma merda do cacete. A moça aqui, eu sempre gosto de colocar em câmera lenta. Que isso aqui? Que isso aqui? Tem uma parada aqui pra gente pegar. Cartão. Tá, dá pra sair aqui. Tá, velho, como que eu vou fazer então? Opa, não precisa ficar andando assim, né? Que é isso aqui? Indica uma saída de incêndio. Parece que tem um maluco aqui. Bom, vamos sabotar. Vamos ver se essa moça sai de perto aqui. Beleza, sabota aí. Sabota aí. Parece que tem um cara tocando alguma coisa aqui dentro, né? Vamos entrar aqui pra ver. Velho, é bem difícil, né? Vocês veem que o jogo é bem difícil mesmo. Vamos ver se o maluco vai sair. Saiu. Olá! Who man is like spreading bad vibes out here? Olá, anyone? Agora parece que deve dar pra gente sair. Sei lá, velho. O maluco não deve demorar muito tempo lá não, velho. Sei lá, velho. Vamos pegar essa janela aqui pra ver. Tá. Opa, parece que dá pra gente subir por aqui, hein. Que beleza. Parece que tem uma escada que já dá pra gente chegar direto no alvo. Será? Pô, ia ser uma benção, hein. Cadê? Subir na lateral. Opa, vamos salvar aqui. Beleza, ótimo. Tá, e aí? Eu acho que se eu pegar esse cara aqui... Porra... Eu acho que a gente ganhou instinto, né? Isso é bom. Mas tá, vamos passar a janela aqui pra ver. Esses aqui parece que já são... Pô, o cara tá de olho, velho. Mas a gente tá bem perto já do alvo, velho. Será que aqui a gente não podia já meio que dar uma rushada? A gente tá sem silenciador, cara. Será que dá pra gente... Tipo, jogar... A chave de fenda lá? Deixa eu ver aqui, descer. É, não tem muito o que fazer, né? Mas por que ele me dá a opção de descer? Deve ter alguma coisa pra gente poder fazer. É esquisito, né? Não tem nada. Vamos subir. Vamos lá. Agora eu vou atravessar a janela. Entramos aqui, velho. O cara deu mole ali.
E agora, velho? Agora a gente tá fudido, velho. A gente nem tem arma. Vá até o quarto. Onde que fica o quarto? Velho, eu queria jogar essa porra lá embaixo, velho. Beleza, acho que aqui dá pra... Porra, eu tenho que pegar de volta essa porra aqui. Mas que burro que eu fiz agora, velho. Fudeu. Fudeu, galera. Vai, vamos lá. Pega essa porra dessa M200 sei lá o quê. Vamos lá, vamos lá. Vamos ter que correr aqui pro quarto agora. Cadê o quarto? É só entrar aqui, velho. Impossível continuar com inimigos próximos. Bom, eles estão procurando o cara da manutenção. A gente tem que trocar o disfarce aqui no mínimo. Véi, viramos Schwarzenegger aqui agora no último segundo, véi. Véi, a gente vai ter que matar todo mundo, véi. Todo mundo. Não vai sobrar ninguém. Pega a garrafa. O maluco já veio atirando forte, hein. É, eles não comeram essa pressão não, cara. Cadê minha... escopeta. Vamos lá, tem 5 tiros. 1, 2, 3. E perdendo ponto pra caralho. Ai, caramba, 4, 5. Beleza, matamos todo mundo. Disfarça logo, velho. Troca o disfarce. Beleza, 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 beleza. Os caras não vão saber que sou eu, né, velho. Já me disfarcei. Será que dá pra, tipo, usar o... Aí, garoto. Estamos gastando todo o nosso instinto, né? Agora vai. Agora vai dar pra entrar no quarto. Encontraram vários corpos já. O maluco deve estar alerta, mas... força fechadura. Beleza. E agora? Estamos sendo perseguidos ainda? O susto do caramba, meu reflexo no espelho, velho. Abordagem direta não é. Tá. Então vou ter que sair de novo do quarto? Ué, como assim, velho? Ah, tá. Tem isso aqui. Vamos lá. Her name is Victoria. Espiar. Olha lá o maluco que a gente tem que pegar, né? Parece que... Opa! E parece que a gente terminou aqui, né? Mas parece que vai ter uma surpresa no próximo episódio. Espero que vocês tenham curtido, tá? Mais esse episódio, se você curtiu, dá joinha favorita, compartilha nas suas redes sociais, me adiciona no Facebook, que a gente bate papo super legal, se inscreve no canal se você não tiver, não deixe de curtir a página do Nozzy no Facebook, que é por onde eu tenho enviado meus vídeos, e é isso aí galera, muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser, valeu galera, abraço, fui!